Eu sou a paz que habita o infinito, a tranquilidade, o equilíbrio emocional, espiritual e o autodomínio. Eu sou a riqueza, eu sou o amor, a prosperidade, a bênção, a saúde e a fartura. Liberto-me nesse instante de qualquer obstáculo contra a minha cura, contra a minha paz, a minha prosperidade, o meu amor e contra a minha evolução. Eu sou livre, eu sou livre, eu sou livre. Desapego-me agora do meu passado, traumas, memórias transgeracionais, emaranhamentos familiares, repetições de problemas e ciclos ruins. Despeço-me de todas essas memórias com muito amor e gratidão. Eu já aprendi a lição e me disponibilizo a receber o que há de melhor no universo. Eu estou pronto para receber um grande presente do universo hoje. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo. Gratidão. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo. Gratidão. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo. Gratidão. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Eu sou a paz que habita o infinito, a tranquilidade, o equilíbrio emocional, espiritual e o autodomínio. Eu sou a riqueza, eu sou o amor, a prosperidade, a bênção, a saúde e a fartura. Liberto-me nesse instante de qualquer obstáculo contra a minha cura, contra a minha paz, a minha prosperidade, o meu amor e contra a minha evolução. Eu sou livre, eu sou livre, eu sou livre. Desapego-me agora do meu passado, traumas, memórias transgeracionais, emaranhamentos familiares, repetições de problemas e ciclos ruins. Despeço-me de todas essas memórias com muito amor e gratidão. Eu já aprendi a lição e me disponibilizo a receber o que há de melhor no universo. Eu estou pronto para receber um grande presente do universo hoje. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo. Gratidão. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo. Gratidão. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Eu te amo. Gratidão. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Eu sou a paz que habita o infinito, a tranquilidade, o equilíbrio emocional, espiritual e o autodomínio. Eu sou a riqueza, eu sou o amor, a prosperidade, a bênção, a saúde e a fartura. Liberto-me nesse instante de qualquer obstáculo contra a minha cura, contra a minha paz, a minha prosperidade, o meu amor e contra a minha evolução. Eu sou livre, eu sou livre, eu sou livre. Desapego-me agora do meu passado, traumas, memórias transgeracionais, emaranhamentos familiares, repetições de problemas e ciclos ruins. Despeço-me de todas essas memórias com muito amor e gratidão. Eu já aprendi a lição
e me disponibilizo a receber o que há de melhor no universo. Eu estou pronto para receber um grande presente do universo hoje. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Gratidão. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Gratidão. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Gratidão. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Eu sou a paz que habita o infinito, a tranquilidade, o equilíbrio emocional, espiritual e o autodomínio. Eu sou a riqueza, eu sou o amor, a prosperidade, a bênção, a saúde e a fartura. Liberto-me nesse instante de qualquer obstáculo contra a minha cura, contra a minha paz, a minha prosperidade, o meu amor e contra a minha evolução. Eu sou livre, eu sou livre, eu sou livre. Desapego-me agora do meu passado, traumas, memórias transgeracionais, emaranhamentos familiares, repetições de problemas e ciclos ruins. Despeço-me de todas essas memórias com muito amor e gratidão. Eu já aprendi a lição e me disponibilizo a receber o que há de melhor no universo. Eu estou pronto para receber um grande presente do universo hoje. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Gratidão. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Gratidão. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Gratidão. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Eu sou a paz que habita o infinito, a tranquilidade, o equilíbrio emocional, espiritual e o autodomínio. Eu sou a riqueza, eu sou o amor, a prosperidade, a bênção, a saúde e a fartura. Liberto-me nesse instante de qualquer obstáculo contra a minha cura, contra a minha paz, a minha prosperidade, o meu amor e contra a minha evolução. Eu sou livre, eu sou livre, eu sou livre. Desapego-me agora do meu passado, traumas, memórias transgeracionais, emaranhamentos familiares, repetições de problemas e ciclos ruins. Despeço-me de todas essas memórias com muito amor e gratidão. Eu já aprendi a lição e me disponibilizo a receber o que há de melhor no universo. Eu estou pronto para receber um grande presente do universo hoje. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Gratidão. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Gratidão. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Gratidão. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Eu sou a paz que habita o infinito, a tranquilidade, o equilíbrio emocional, espiritual e o autodomínio. Eu sou a riqueza, eu sou o amor, a prosperidade, a bênção, a saúde e a fartura.
Liberto-me nesse instante de qualquer obstáculo contra a minha cura, contra a minha paz, a minha prosperidade, o meu amor e contra a minha evolução. Eu sou livre, eu sou livre, eu sou livre. Desapego-me agora do meu passado, traumas, memórias transgeracionais, emaranhamentos familiares, repetições de problemas e ciclos ruins. Despeço-me de todas essas memórias com muito amor e gratidão. Eu já aprendi a lição e me disponibilizo a receber o que há de melhor no universo. Eu estou pronto para receber um grande presente do universo hoje. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Gratidão. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Gratidão. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Gratidão. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Eu sou a paz que habita o infinito, a tranquilidade, o equilíbrio emocional, espiritual e o autodomínio. Eu sou a riqueza, eu sou o amor, a prosperidade, a bênção, a saúde e a fartura. Liberto-me nesse instante de qualquer obstáculo contra a minha cura, contra a minha paz, a minha prosperidade, o meu amor e contra a minha evolução. Eu sou livre, eu sou livre, eu sou livre. Desapego-me agora do meu passado, traumas, memórias transgeracionais, emaranhamentos familiares, repetições de problemas e ciclos ruins. Despeço-me de todas essas memórias com muito amor e gratidão. Eu já aprendi a lição e me disponibilizo a receber o que há de melhor no universo. Eu estou pronto para receber um grande presente do universo hoje. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Gratidão. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Gratidão. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Gratidão. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Eu sou a paz que habita o infinito, a tranquilidade, o equilíbrio emocional, espiritual e o autodomínio. Eu sou a riqueza, eu sou o amor, a prosperidade, a bênção, a saúde e a fartura. Liberto-me nesse instante de qualquer obstáculo contra a minha cura, contra a minha paz, a minha prosperidade, o meu amor e contra a minha evolução. Eu sou livre, eu sou livre, eu sou livre. Desapego-me agora do meu passado, traumas, memórias transgeracionais, emaranhamentos familiares, repetições de problemas e ciclos ruins. Despeço-me de todas essas memórias com muito amor e gratidão. Eu já aprendi a lição e me disponibilizo a receber o que há de melhor no universo. Eu estou pronto para receber um grande presente do universo hoje. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Gratidão. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo.
Gratidão. Universo, surpreenda-me hoje mesmo. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Gratidão. Universo, surpreenda-me hoje mesmo.